estão agora os volantes mais pirutas do mundo para realizar mais uma corrida maluca, numa disputa pelo título de volante mais piruta do mundo. Eles estão se alinhando neste momento. Primeiro, o carrão de linhas arrojadas de Peter Perfeito. O carro-tronco de Rufus Lenhador e Dentes de Serra. O carro-tanque do Exército com o Sargento Bombarda. E o carro à prova de balas da Quadrilha de Morte. Este é o inventor genial, professor aéreo no seu carro cheio de truques. Ah, que gracinha. Penélope Charmosa, a boneca do volante. Atrás dela, os irmãos Rocha em seu carro de pedra. O coupé mal assombrado e o barão vermelho. E aí estão o tio Tomás, campeão de brejo seco, e Chorão, seu copiloto. Logo atrás, a máquina do mal, com seu volante ardiloso cheio de más intenções, Dick Vigarista e seu ajudante Mutley, sempre prontos a aplicar um golpe sujo. Largaram! Bem, isso é força de expressão. É claro, foram amarrados a um poste pelo capanga de Dick Vigarista. E de tanta emoção, engrenou a marcha errada. Agora é pra valer. Partiram pra mais uma corrida maluca. Hoje, os corredores birutas vão realizar uma verdadeira corrida maluca. De Elbow Gris, Ohio, até Ripsaw, Arkansas. Na frente está Peter Perfeito com grande dianteira, mas aí vem a carroça a vapor. Hã? Onde? Onde? Pera aí, moleza, vamos passar você pra trás. Bora, bola! Grande prêmio vale tudo. Versão brasileira TV CineSom. E a corrida continua. O professor aéreo no seu carro mágico tenta tomar a dianteira. E consegue. O professor acaba de tomar o primeiro lugar de Dick Vigarista. Que manobra esperta. Você acha, não é? Mas não é tão esperta como a que eu vou executar. O que é que você vai fazer, Vigarista? Ela passa? O que mais pode ser? Observe. Agora eu voltei ao primeiro lugar. Trapaceiros sempre vencem. Isto é, às vezes. Disputando as posições, a turma acerta o passo. Penélope Charmosa, vendo uma brecha, aumenta a velocidade, seguida de perto pelo carro-tronco. Ora, parece que a senhorita Penélope está em apuro. Oh, céus, o que é que eu vou fazer agora? Qual o seu problema, senhorita Penélope? Ah, sim, a coluna lama. Permite-me ajudá-la, senhorita. Oh, mas quanta gentileza. Tem certeza de que não é muito trabalho? Ora, para um lenhador, isso não é nada. Observe, senhorita. Oh, muito obrigada, senhor Rufus Lenhador. Quando vemos os corredores do bedelhoscópio, eles ainda estão juntos rumando para as serras. Os irmãos Rocha estão na frente, seguidos pelo Barão Vermelho. Em terceiro está o coupé mal-assombrado. Os outros corredores pirutas continuam a disputa, cada qual à espera de uma brecha. E fechando a fila vem a Quadrilha de Morte. Muito bem, rapaziada. Mandem brasa na estrada. Ora, chefe, por que não ficamos em último lugar? Assim nós sabemos que não estamos sendo seguidos. Você me ouviu, Henrique Dele. Mandem brasa. Tá certo, chefe. Agora a Quadrilha de Morte está na frente. Coupé mal assombrado em segundo, irmãos Rocha e Barão Vermelho lutando pelo terceiro. Mas onde está o Vigarista? Depressa, Mutley, depressa! Ah, eu devia saber. Dick Vigarista está tramando algo de mal. Como disse? Disse que você está tramando algo mal. Não, ao contrário. Esse plano é muito bom. Mutley vai cortar a base da ponte e a corrida termina para os outros, enquanto eu continuo até a linha de chegada. Rápido, Mutley!
O que foi que você disse? Aí vem eles. Nós vamos sair daqui, Mudley, e assistir à festa. Maldição! Eles atravessaram? O que é que saiu errado? Entre os que não atravessaram a ponte, Rufus Lenhador está na frente. E é isso? A ponte caiu? Depressa, amiguinho, temos que fazer outra. Bom trabalho, amiguinho. Avante! Os líderes estão agrupados e agora o cupê maldito faz a corrida pegar fogo. Eu estou seguindo pelo ar. O Barão Vermelho passa pelos Irmãos Rocha, pela quadrilha de morte por Peter Perfeito e aproxima-se do cupê maldito. Me desculpe. Peter Perfeito no carro aerodinâmico consegue tomar a ponta e vai firme. Que situação ridícula. Agora é Penélope Charmosa quem se aproxima do líder. Eu declaro que nada me impedirá de ganhar esta corrida, ouviu? É? Eu aposto que o meu salão de beleza instantâneo vai fazê-la mudar de ideia. Oh, que lindo! Um salão de beleza! Não sou mesmo uma garota de sorte? Vou parar um minuto para fazer um gostoso shampoo. Nós vamos vencer esta corrida, Mudley. E parece que o Dick Vigarista vai conseguir. Ele dispara pra frente. Saiam do caminho, seus molengas. Mas o carro-tanque do exército não desiste facilmente e usa o poder do canhão. Atenção, fogo! Canhão, eu preciso fazer alguma coisa. Fogo! Eita, Dick, veja. O aviso diz coluna direita. Não perca tempo. Eita! Já! Eles caíram, Mudley. Muito bem, Micklin. Você vai pegar 30 dias de cadeia por causa disso. Chegam à linha de chegada em Ripson, Arkansas.
Isto é, não posso dizer quem é o vencedor. Esperem um instante que vamos repetir a chegada em câmera lenta. O vencedor é... Número 10, o carro-tronco. Barão Vermelho, número 4, em segundo. Irmãos Rocha, número 1, em terceiro. Mas o que terá acontecido a Dick Vigarista? Eu devia ter vencido essa corrida, Mutley. E tudo que eu consegui foi um carro limpo. E lá vão eles novamente. A corrida maluca prossegue e cada volante biruta está disposto a vencer. Disputam as posições e procuram chegar na frente dos outros concorrentes. A quadrilha de morte usa o recurso do pé na estrada. O Barão Vermelho prepara-se para uma perigosa arremetida. O tio Tomás põe em ação sua arrancada jato. E o cupê mal-assombrado faz a corrida pegar fogo. Vai ser uma grande prova, amigos. Mas esperem um pouco. Fechou o sinal. A corrida só começa na semana que vem. Semana que vem? Então eu terei tempo para aplicar um grande golpe. Raios! Raios! Duas vezes raios! Ricochete Brau Brau e TV Show. Sim, senhor. Será o melhor episódio do Oeste da TV jamais produzido. Sim, senhor diretor. Sim, senhor. Usarei uma cidade verdadeira, sem atores. Usarei pessoas de verdade. Tudo será real. Sim, será mais barato também, senhor diretor. Pois é isso que eu disse. Bem barato. Ei, lá está a cidade. Aragoiaba da Serra. E é perfeita para uma filmagem. Ah, pare no escritório do xerife, secretário. Sim, senhor diretor. Lá está ele. Coelho Ricochete, xerife. Café fresco está saindo, senhor Ricochete. Parece meio fraco hoje, Blau Blau. Eu tive que fazê-lo assim. Estava cegando minha tesoura. Digam, qual de vocês é o Coelho Ricochete? Eu sou o xerife Bing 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 Bing, Coelho Ricochete. Sem dúvida, sem dúvida. Acho que vou tentar uns truquezinhos. Preciso de muito treino. A cidade ficará feliz em ajudá-lo a fazer seu filme, senhor Joacan. Ótimo, ótimo. Mas o script aqui exige um xerife. Mas claro. Ele deve ser forte. Certo. Simpático. Certo. E rápido no gatilho. Como um raio. Há alguém por aqui que possa ser tudo isso, senhor xerife? Tenha modéstia, me impede de dizer quem é. Mas se erguer o braço, poderá tocá-lo. Ele? Não, não, eu. Você? Ou nada de filme. Está bem, você venceu, Rickzinho. Sabe reconhecer o talento quando vê, senhor Joacan. Agora vejamos. Oh, sim, preciso de um tipo bastante mal para fazer um assaltante. Puxa, mas é claro que tem um tipo desses para você. E quem é? Bem, digamos, o que acha de Bill Cabeça de Boi? Bill Cabeça de Boi? Eu diria, leve meu dinheiro, mas não minha vida. Bem, eu tenho Bill Cabeça de Boi preso aqui. Eu acho que ele ficaria bem para o papel de mal. Cabeça de Boi! O que que há, o seu vermelhudo? Nossa, que boa cara de mal. Cabeça de Boi, acha que pode fazer um papel de um assaltante para um filme de TV? Um assaltante? Eu seria perfeito. Já tenho bastante prática. Depois que roubar o banco, você volta pra cadeia, cabeça de boi. Oh, mas claro, xerife. É a história da minha vida. Muito bem, todos os lugares. Tudo certo no banco? Tudo certo. Está bem, cabeça de boi. Você entra, pega o saco de dinheiro e sai, entendeu? Entendi. Quando o xerife sacar da arma, você para e solta o saco, está bem? Está. É emocionante. Ricochete, quando cabeça de boi sair, você saca e diz, levante suas mãos culpadas, cabeça de boi. Aí nós cortamos, está bem? Está bem. Muito bem, em ação. Pode entrar, cabeça de boi. Muito tiroteio. Esteja pronto.
pronto, Ricochete, e aí veio Cabeça de Boi. Levante suas mãos culpadas, Cabeça de Boi, ouviu? Não, não, Cabeça de Boi, não é pra você pular com um cavalo, pare de resmungar. Volte, Cabeça de Boi, vamos ensaiar isso. É, Cabeça de Boi não é ator, não pode ser dirigido. Até esqueceu de largar o dinheiro. O dinheiro do banco. É o dinheiro do banco. É melhor trazê-lo de volta ou entregue a sua estrela, Coelho Ricochete. Você ouviu, xerife? Não, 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 não. Essa não. Você é o xerife por aqui. Está bem, trarei o dinheiro de volta. O meu nome não é... Bing, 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 Coelho Ricochete. Cena do esconderijo secreto. Quieto. Propriedade privada. Não ultrapassar. Não entre. Viu Cabeça de Boi, o dono. Viu Cabeça de Boi na caixa do correio. Não perturbem. Assinado Viu Cabeça de Boi. Deve ser a casa do Viu Cabeça de Boi. Provavelmente deve estar dormindo. Vou ver. Viu Cabeça de Boi está acordado. Vou contar até três para você sair e se entregar, Cabeça de Boi. Dois, três. O que é isso? Olá, Blau Blau. Vigie a porta de trás, sim? Sim, senhor. Sim, senhor. Bing, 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 Ricochete. Muito bem, Cabeça de Boi. Saiba que eu vou prendê-lo. Ah. Quando eu puser essa pólvora embaixo da casa, haverá um xerife orelhudo a menos. Agora pare com isso. Eu estava muito perto da casa. Agora veremos, está bem. Veremos quem é mais sabido. Ele não conseguirá sair por aqui. Ele nem mesmo tentou desta vez. Bem, agora chega. Vou levá-lo preso, Cabeça de Boi. Mas Cabeça de Boi aprendeu a lição. Ele quer outra chance. É, xerife. Senti os erros de meu modo. Eu quero aparecer na TV. Minha mãe assiste televisão. Xerife, estou tão certo de Cabeça de Boi que servirei sua pena se ele fugir agora. Está bem, mas só nesta condição. Eu tenho fé em você, Cabeça de Boi. Obrigado, diretor. Dessa vez eu vou fazer tudo certo. Fique atento, Ricochete. Aqui vamos nós. Rodem! Levante suas mãos culpadas. Viu Cabeça de Boi? Não se pode confiar no mau sujeito. Quanto tempo é a pena de Cabeça de Boi? 50 anos. Ainda bem, poderia ser para toda a vida. É a sua vez, senhor Joacan. Cochete Blau Blau, hein? Enroscados nos chicotes. Ajudante Blau Blau, ajudante Blau Blau. Eu irei já, senhor Ricochete, assim que terminar o meu treino. Com isso, sua latinha ordinária. Ah, assim não é possível. Blau, blau! Chamou o senhor Ricochete. Xerife, bing, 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 Coelho Ricochete falando. O Chicote, o famoso bandido, o Chicote, vem vindo para cá. Cuidado, senhor Ricochete. Pois que venha, nós entraremos de ação e faremos sorvete de chicote do senhor Chicote. O Chicote! E quem é que vai fazer sorvete do chicote de quem? O Chicote! Pare aí, Chicote. Salte o senhor Ricochete antes que você se arrependa. Dizendo melhor, Blau Blau, antes que você se arrependa. Ha ha ha!
Ricochete. Mas as coisas vão começar a melhorar. Largue o chicote, chicote. Vamos fazer uma viagem, chicote. Eu estou com a ligeira impressão que terei que lhe pôr juízo na cabeça. Logo na lama. Isso mesmo. Agora seu nome é Lama, xerife. Rápido como um coiote, hein, chicote? Sim, e rápido como um chicote. A propósito, acho que vou fazer uma retirada nesse banco. Eu fico com a maleta, chicote. Muito bem, xerife Bing, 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 Coelho Ricochete. Tome-a! Uai, uai, Ricochete, vai, Ricochete. Saia daí, eu sou um mocinho, não me reconhece. O que houve, senhor Ricochete? Se há alguma coisa que eu mais odeio, é uma bala traidora. Parece que fomos chicoteados pelo chicote, senhor Ricochete. Isso jamais seremos, Blau. O xerife Bing, Coelho Ricochete não sabe o que significa isso. Então acho que vou ter que ensiná-lo, seu idiota. Ops, andar errado. Vai descer, xerife. Ai. Já chega, senhor Chicote. Agora vai ter que enfrentar o ajudante Blau Blau Coiote. Ora, mas eu acho que isso não faz diferença. Já é hora de você começar a andar em círculos, Blau Blau. Já é hora de eu acabar com essa brincadeira. Foi uma frase cortante, xerife. Dessa vez você vai se dar mal, chicote. Olé! Olé! Como era mesmo o nome daquele índio? Oh, sim, Jerônimo! Não tema, senhor Ricochete, eu vou pegá-lo. Ora bem, Blau Blau, pelo menos houve intenção. Eu acho que é melhor ir arranjar alguma comida naquela loja antes de sumir desta cidade. Isso já foi longe demais. Vamos, Blau Blau, vamos ricochetear em ação. É ricochetear em ação. Puxa vida, valeu a intenção. Largue o chicote e é pra já, seu bandido. Ora, pois eu vou fazê-lo em pedaços, Coelho Ricochete. Ah. Ei! Ora, eu não estou entendendo mais nada! Ah, o famoso chicote capturado pelo seu chicote por uma flauta. Ah,
jamais vi um chicote que apreciasse a boa música. Screen James apresenta Ricochete Blau Blau em O Xerife do Espaço. Mãos ao alto! Muito de ter balas assim. Felizmente, só podem ser compradas no armazém dos xerifes. Naturalmente que eles só vendem para xerife. Como eu ia dizendo, Blau Blau, ser o gatilho mais rápido do oeste é monótono. Não há desafiantes. Talvez seja um desafio, senhor Ricochete. Aposto que é mais um monótono caso de rotina. Entre... Puxa, ele atravessou pela porta. Acho que não vai ser rotina. Olá, forasteiro. Em que posso ser útil? O senhor é o xerife Bing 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 Coelho Ricochete? Ei, já me disseram coisa pior, mas sou eu mesmo. Estamos com um problema em Marte com um monstro chamado Ed Hediondo. Poderia ajudar-nos? Oba, mais um genuíno desafio para o xerife Bing Bing. Vamos lá! Não é sempre que nos chamam de tão longe. Socorro! Socorro! Esse é de ouro, bem-vindo! Socorro! Está vendo, xerife? Ninguém está salvo com esse monstro solto aí. Socorro! Socorro! Esse é de ouro está atrás de nós. Esse tal de onde, senhor Ricochete? Pare, Ed, vou ter de detê-lo para interrogatório. Lamento, mas é ali. Existir a prisão só vai piorar as coisas pra você. Está piorando pra nós também. Este universo não chega pra nós dois, Hediondo. Quando eu disser saque, vamos mandar bala. Saque! Minha bala laço vai fazer dele um pacote bem feito e inofensivo. Ei, você está sendo desleal? Dedo duro, dedo de furar bolos. O pior de todos é o eletrodedo. Muito bem, senhor Hediondo, está na minha mira. Um passo em falso e eu lhe mando bala, assim, ó. Jaque, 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 jaque. Jaque, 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 jaque. Jaque, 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 jaque. Momento
Só há uma coisa a fazer, Blau Blau. Não, as suas super ultra balas, isto não é humano. Certo, mas ele também não é humano, ele é marciano. Ora, mas como é que eu não pensei nisso? Desta vez você acabou, hediondo. E um pop pop pra você também. Senhor xerife, bing, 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 a paz de novo em Marte. Ora, amigo, isto é o meu serviço. Vamos, Blau, voltemos à Terra. É bom voltar pra casa de novo, senhor Ricochete. É, e bem na hora. Gastei todas as balas. O que será que houve com o tal Ed Hediondo? Ora, ele é o novo xerife daqui. Ricochete, o que faremos? Temos de chegar ao armazém dos xerifes antes dele, só isso. O rabugento cão detetive vem. A Grande Fuga. Esta é a prisão de Crabstone, mais conhecida como Pilha de Pedras, onde toda precaução é tomada para torná-la à prova de fuga. Até mesmo para pôr para fora o lixo. Não existe prisão à prova de fuga para o Barney Fujão. Estou saindo para me divertir na vida do sul da fronteira. Tchá, tchá, tchá. Mas, chefe Sinuca, se o senhor espalhar essa notícia de que o Barney Fujão fugiu, todos irão tentar se mandar. Oh, não. É o esquisito metido a sabido, super xereta. O tenente Rabugento. Uma distribuição World Vision. Hã? Por que está rindo? São pistas. São pistas? Deixe-me ver. Aham. Você me ouviu, tenente. É uma ordem. Eu não estou vendo nenhuma pista. Prenda o Barney Fujão em 24 horas ou entregue o seu distintivo. Ah, fronteira do sul, a caminho do México. Tchá, tchá, tchá. Oh! Hora da pausa pro café após uma fugazinha. Uma piadinha pra variar. Versão brasileira, Herbert Richards. O hambúrguer super caprichado, senhor. Ótimo, querida. Mas esqueceu do ketchup. Obrigado, queridinha. Tenente Rabugento? Eu. Vai ser preciso mais de um tenentezinho pra me levar pra prisão. Portanto, vá rodando! Enquanto eu vou dando fora, pro sul da fronteira! Esse tanque é um grande tanque. 5 milhas da fronteira e 5 milhas para eu me divertir. Mariachis, muchachas e danças! O quê? Você? De novo? Isso. Entregue-se. Me entregar? Ah, eu vou me mandar daqui em meu aparelho secreto de fuga. Te vejo depois, tenente, a 1.000 metros de altura. Ah, ali está a fronteira final. Gostaria de ver a cara do rabugento agora. Oh, não! Por que é que eu fui dizer isso? Fique à vontade, rabugento, mas quando eu descer, estarei no México.
truque, Rabo Santo, mas não muito bom para o Barna e Fujão. Esse chato não desiste. Yahoo! México! Aí vou eu! Fronteira logo à frente. Oh, puxa, eu posso farejar aquele feijão mexicano. O Rio Grande. Isso quer dizer que o México está do outro lado. Tenho de conseguir agora. Assim que eu atravessar esse rio, vai ser, senhoritas, banho de sol e tchá, tchá, tchá. Yahoo! Consegui! Agora vou para a cidade celebrar. Uau! Isso é tia sorte? Ei, táxi! Vem cá! Oh, leve-me para a cidade e não desperdice gasolina. Olha o racionamento, hein? Oh, puxa vida, aquela deve ser a cidade do México. Não parece a cidade do México. Na verdade, não é a cidade do México. Muito estranho isso. Ei, amigo, tem certeza que sabe para onde está nos levando? Sim, sim. Sim, sim? Sim. Não, não. Metrô. Bem-vindo a bordo do voo 107 para a cidade do México. É, muito bom mesmo, fugir de primeira classe. Ei, aeromoça, quer me servir, por favor? Impossível! Isso manterá o rabugento por lá, até eu pousar o avião e seguir para a fronteira. Oh, puxa! Eu consegui, só que eu estou indo para o lado errado. A fronteira fica daquele lado e apenas uma quadra. Yahoo! Uma quadra! E eu estarei livre! Yahoo! Eu já devo estar no México agora! Yahoo! Música, senhoritas, frijoles, e o melhor de tudo, nada do rabugento! Sirva aqui, senhorita! Sim, senhor! Sirva-me o melhor que tiver, eu estou celebrando! Oh! Sim, senhor. E pensar que o detetive El Burro pensou que poderia prender um grande Barney Fujão. Espero que se divirta bastante, senhor. Mas é claro que vou. Não. Não. Não! Eu não suporto mais! Eu vou para onde o rabugento não possa me encontrar! Um lugar de paz e solidão! Um lugar onde nunca mais tenha de ver aquele detetive fungento de novo! Deixa-me entrar! Deixa-me entrar! Oh, não! Aquela risada! Aquele rosto! Rabugento! Eu? Você falhou, rabugento! Você nunca prenderá o Barney Fujão! Porque o Barney Fujão vai fugir pra dentro! Ah, salvo, finalmente! Barney Fujão vai pegar mais 10 anos por ter fugido! Aumente pra 20, guarda! Desde que eu nunca mais tenha que ver a cara do rabugento outra vez! Todo ficar parado com meu raio imobilizador, eu poder parar o mundo, mas ninguém poder me parar. O Barão Púrpura. E agora a minha limpeza diária das lojas. Oh, joalheria Givani,
Vamos ver, vou pegar alguns diamantes, uns dois rubis e meia dúzia de esmeraldas. Agora embora eu vou, carregadinho de joias. Finalmente em casa, em meu esconderijo secreto nesta cobertura. 5 milhões de dólares, não foi um dia muito ruim. Há qualquer coisa estranha. Todo mundo parado. Até mesmo a boca do Sinuca. Talvez tenha deixado um recado, é isso? Ainda bem que você apareceu, gente. É um caso muito simples de assaltos impossíveis. E aí vem o suspeito, pilotando um velho avião púrpura. Eu mesmo prenderia, mas sinto-me como se fosse apagar. Eu vou cuidar desse tal de... Barão Púrpura. Só eu já limpar a cidade amanhã, o mundo. E por que não? Ninguém pode me impedir. Oh, Tenente Rabugento, o incansável cão-detetive... Mas eu não preciso me preocupar. Você está no aparelho de televisão e eu estou seguro aqui. É o que você pensa, Chucrute. É, foi um bom truque. Mas eu tenho um ainda melhor. Eu vou espirrar no caixa esse maravilhoso aço líquido. Ei, eu quero sair daqui. E agora vamos dar um passeiozinho. Ah, 10 mil pés de altitude me parece um bom altura. Bem, eu fidezei, ré rabugento. Tudo bem com você? Isso é impossível não poder ser você. Você riu cedo demais. Porque agora você vai parar de me seguir para sempre. Nem sinal daquele rabugento Rimmer. Quem foi que te disse isso? Ah, essa voz, ele deve estar voando por aí. Santos chocrutes, e ele está mesmo naqueles asas voadoras. Você está rindo muito cedo, Hercão. Uma montanha gelada não pode me deter, mas eu posso deter você com meu velha e super máquina do raio paralisador. Pode ir parando com esse risado idiota, pois vou pegar você agora. Cachorro de sorte, mas agora nada vai impedir que eu pegue você. Oh, mas que lugar para uma pedra. Esperto, ré pulguento, mas o Barão Púrpura tem um plano mais esperto ainda. Eu vou fugir. Aquela cachorra detetive jamais me encontrar a 5 mil milhas de distância e 50 mil pés de altitude. Ah, é muito tranquilo aqui em cima, a não ser aquele nuvenzinha barulhenta que me segue. Hã? Nuvem barulhenta? Isso só pode significar o rabugento. Ah, você me espera alcançar nesse sucata voadora feita em casa? E tá bem, cão boboca. Vamos ver se você ser bom mesmo. E para que eu não perca a disputa, eu vou cuidar de alguns detalhes como... Permita parar os seus asas, tenente. Artung, tenente.
quando estiver pronto para começar a disputa, é só me avisar. Ele vai ver o que é bom para tosse. Muito bem, cachorro, vamos iniciar a disputa. Mas, naturalmente, eu vou ganhar. Como poderei perder? E como poderei errar? Preparar, apontar, fogo! Ei, pare de tapar meu micro imobilizador, seu cachorro burrão. O tiro vai sair pela culatra. A culatra? Estou completamente imobilizado. A cidade está impotente para enfrentar o barão, chefe Sinuca. É melhor fazermos um acordo com ele. Nada disso, senhor prefeito. Sem acordos, eu vou prendê-lo. Ah, aí vem ele. Ora, mas quem diria, é o Barão Púrpura. Está imobilizado? Qualquer dia a cidade vai fazer uma estátua de você. Senhor prefeito, que tal uma estátua minha segurando corajosamente este imobilizador? Oh, não, ele se imobilizou acidentalmente. Bem, ele voltará ao normal daqui uma semana, mas por enquanto poderá enfeitar o parque da cidade. Boa tarde, senhoras e senhores. Esta é sua estação de TV predileta, apresentando-lhes o nosso popularíssimo chefe de polícia. Olá, minha gente. Eu sou o chefe Sinuca do Departamento de Polícia de vocês, com a minha mensagem semanal sobre lei e justiça. Estou orgulhoso de lhes dizer que estou limpando a cidade do crime e também... Uma casca de banana? Ei, o que está acontecendo? Sinto muito, minha gente. O misterioso senhor Lixo atacou outra vez. Vamos passar para a reportagem externa enquanto... Limpamos o chefe Sinuca. A cidade está um lixo, pessoal. O misterioso senhor Lixo tem andado sujando as ruas com sujeira. E nós sabemos que o método que ele usa é jogar uma casca de banana na pessoa... seguido por um montão de lixo. Parece que perdemos contato com nossa reportagem externa, mas fomos informados que o chefe Sinuca está consultando os especialistas a fim de pôr um fim neste método de vandalismo. Alô? É do departamento de limpeza? O que estão fazendo quanto a essa sujeira? O máximo possível, chefe. O misterioso senhor Lixo consegue sujar as ruas mais rápido do que podemos limpar. E nunca se sabe onde ele vai atacar de novo. Oh, oh. Entende o que eu quero dizer, chefe? Ninguém consegue detê-lo. Alguém que poderá detê-lo. Eu mesmo. Rabugento! Nós temos de fazer esse sujo parar de sujar a cidade. E você tem 24 horas para prendê-lo. O senhor tem um retrato dele. O quê? Ah, aqui está o retrato dele. Não tem mais nenhuma pista. Pista? Ah, você quer mais pistas? Aí estão as pistas. Agora pegue ele, ou eu recolho aquele seu carro velho. Foi muita sujeira desse cara aí, ó. Então, você é o incansável rabugento que vai me prender, hein? Eu tenho um presentinho pra você. Que cara mais porco. La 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 la
É o Tenente Rabugento. Eu vou me descartar dele. Foi uma moleza. Foi uma sopa. Agora, para me refrescar, uma goma de mascar. Já chega de golpes sujos. Você de novo? Tenho de admitir que ele é teimoso, mas eu também. Conheço o lugar ideal para me despistar dele. Meu esconderijo secreto. No depósito de lixo. Jamais me encontrará aqui. Não! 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 Não há jeito de fugir dele, mas tenho de achar um meio de fugir do rabugento. Agora chegou a hora do velho senhor lixo ficar de bobeira. Aquele defensor da lei, pequena porção, jamais me pegará agora. Santa lixaria! É ele! Sorte a minha eu estar preparado para esta situação. Esse gelo vai fazer o velho rabugento rodar. Adeus, rabugento. Faça uma boa viagem. É ele outra vez e outra. Ele é incansavelmente incansável. Sorte a minha eu sempre trazer um de reserva. Um tambor de lixo de reserva. Você diz que ele é o misterioso, o senhor Lixo. Mas como é que eu vou saber se ele é mesmo o senhor Lixo? Se fosse apenas provas circunstanciais, preciso de provas reais. Uma casca de banana? Rabugento, eu não precisava de tantas provas.
Pânico. Engraçado. Jace para Jane. Jace para Jane. Aqui é Jane. Onde você está, Jace? Em cima do Júpiter. Estou apanhando uma estranha perturbação sobre a área cratera número 3. Vou descer para verificar. Está bem. Comunique. Certo, Jane. Eu já estou indo. Baixo, Jane. É inacreditável. Nunca vi coisa parecida. O que é, Jace? Espere. Eu vou olhar mais de perto. A nave está pegando fogo. Vou tentar aterrissar. Jace! Jace! Responda, Jace! Chamando Space Ghost. Chamando Space Ghost. Aqui é Space Ghost, Jane. Prossiga. Space Ghost, Jace está em apuros em Júpiter, sobre a área cratera 3. Eu a apanharei em 3 minutos. Vou esperá-lo na área de embarque. Venha, Blitz. Segure firme. Ele disse que era inacreditável. E depois disse, me atingiram, a nave está pegando fogo. Parece mal. Veis a área cratera aí à frente. Cruze os seus dedinhos. Olhe! Mas que monstro! Deve ter no mínimo 10 metros de altura. E olhe lá, atrás dele, um sinal luminoso. E outro sinal? É o sinal de que tudo está bem. Tem que ser Jace. Jace, você está me ouvindo? Ainda estou inteiro, Space Ghost. Mas tome cuidado com esse monstro. Ele lança bombas de fogo. Vou ligar o inviso força, Jane. E depois olhar mais perto. Pronto agora. Agora o foguete. Vamos dar uma olhada nessa coisa. Essa coisa deve ter um estranho excesso de nossa presença. Ligue o congelador, Jane. Certo. Congelador ligado. Vou reverter a inviso força. O congelador está funcionando. O fogo está apagando. Ótimo. Agora vamos chegar até Jane. Atrás dessas pedras, perto de Jace. Eu irei atacar sozinho. Certo, Space Ghost. Estou combinando o campo de força com o poder energético. Tomara que funcione, Space Ghost. Tomara. Cuidado com a larva aérea, Jane. Não adianta, não consigo nem arranhá-lo. O que você vai fazer, Space Ghost? Vou combinar raios de choque com força de poder energético. Já entendi, fará um martelo de força. Certo. Aumentar a força para 5 sobre 5. Não faz, Space Ghost. Pode ser perigoso. É necessário arriscar a chance. Tenho que pôr essa coisa de volta à cratera onde pertence. Lá dentro. Lá vai! Ah!
Ele entrou. Fechem a cratera. Depressa. Está bem, Space Ghost. Já vamos fechar. Ligue as unidades de termo-raio, Jane. Já estão ligadas, Jane. Ótimo. Agora use os raios frígidos. Certo, Jane. Já estão ligadas. Acha que ficará preso? É o que eu espero. Detestaria ter que voltar a repetir esse serviço. Deveríamos ficar para ter certeza. Você está querendo fugir das suas lições de casa. Eu estou falando com Space Ghost, se não se importa. Vamos, parem com isso, vocês dois. Façam silêncio. Blip dormiu. Jane. Aqui é Jane. Onde você está, Jane? Em cima do Júpiter. Estou apanhando uma estranha perturbação sobre a área cratera número 3. Vou descer para verificar. Está bem. Comunique. Certo, Jane. Eu já estou indo. Jane, é inacreditável. Nunca vi coisa parecida. O que é, Jace? Espere, eu vou olhar mais de perto. A nave está pegando fogo. Vou tentar aterrissar. Jace, Jace, responda, Jace. Chamando Space Ghost. Chamando Space Ghost. Aqui é Space Ghost, Jane. Prossiga. Space Ghost, Jane está em apuros em Júpiter, sobre a área cratera 3. Eu a apanharei em 3 minutos. Vou esperá-lo na área de embarque. Venha, Blip. Segure firme. Ele disse que era inacreditável. E depois disse, me atingiram, a nave está pegando fogo. Parece mal. Veis a área cratera aí à frente. Cruze os seus dedinhos. Olhe! Mas que monstro! Deve ter no mínimo 10 metros de altura. E olhe lá, atrás dele, um sinal luminoso. E outro sinal? É o sinal de que tudo está bem. Tem que ser Jace. Jace, você está me ouvindo? Ainda estou inteiro, Space Ghost. Mas tome cuidado com esse monstro. Ele lança bombas de fogo. Vou ligar o inviso força, Jane. E depois olhar mais perto. Pronto agora. Agora o foguete. Vamos dar uma olhada nessa coisa. Acertou! Estamos em fogo! Essa coisa
Sinuca deve ter um estranho senso de nossa presença. Ligue o congelador, Jane. Certo. Congelador ligado. Vou reverter a inviso força. O congelador está funcionando. O fogo está apagando. Ótimo. Agora vamos chegar até Jane. Atrás dessas pedras, perto de Jason. Eu irei atacar sozinho. Certo, Space Ghost. Estou combinando o campo de força com o poder energético. Tomara que funcione, Space Ghost. Tomara. Cuidado com a larva aérea, Jane. Não adianta, não consigo nem arranhá-lo. O que você vai fazer, Space Ghost? Vou combinar raios de choque com força de poder energético. Já entendi, fará um martelo de força. Certo. Aumentar a força para 5 sobre 5. Não faça, Space Ghost. Pode ser perigoso. É necessário arriscar a chance. Tenho que pôr essa coisa de volta à cratera onde pertence. Lá dentro. Lá vai! Ele entrou. Fechem a cratera. Depressa. Está bem, Space Ghost. Já vamos fechar. Ligue as unidades de termo-raio, Jane. Já estão ligadas, Jane. Ótimo. Agora use os raios frígidos. Certo, Jane. Já estão ligadas. Acha que ficará preso? É o que eu espero. Detestaria ter que voltar a repetir esse serviço. Deveríamos ficar para ter certeza. Você está querendo fugir das suas lições de casa. Eu estou falando com Space Ghost, se não se importa. Vamos, parem com isso, vocês dois. Façam silêncio. Flip dormiu. De paraquedas de um avião em chamas, um jovem cai numa misteriosa selva cheia de perigos ocultos. Quando um tigre de dentes de sabre o ataca, ele é salvo por um gigantesco homem das cavernas. E assim, iniciam-se a amizade e as aventuras de Dino Boy, Yugi, o homem das cavernas no Vale Perdido. Dino Boy, o Deus do Fogo. Bem-vindo, outra vez, o Deus de Fogo do Povo Dente de Sabre. Muito logo, morreremos. O que estão fazendo? Aquilo vai passar por cima. Deus Dente de Sabre leva povo caverna trabalhar. Vê. Subam a rampa, depressa. Vamos!
Eles não reagem? Às vezes, nada bom. Veja, é um garotinho no caminho do monstro. Ainda posso salvá-lo. Corre, corre, socorro! Dino Boy, Dino Boy! Dino Boy preso. Hug salva. Brody, nós vamos salvar Dino Boy. Então esse Deus é movido por escravos? Um ronco efeito de chifre de mastodonte. O fogo que respira é só de brasa de carvão. E ele anda só por ter engraxado com banho animal. Dino Boy não morto. Muita gente dentro de Sabre para o... Eu espero. Do Deus do Fogo, Mal. Saiam todos os prisioneiros. Ouçam bem. Vocês agora são escravos do Deus do Fogo. O Deus do povo de Dente de Sabre os aceita. Agora irão trabalhar nas minas do povo de Dente de Sabre. Esses dois aqui são muito pequenos para as minas. E quem lhe pediu para nos trazer? Silêncio! Escravos do Deus do Fogo, esses dois serão sacrificados ao Deus do povo de Dentes de Sabre... Como um aviso. Dino Boy, perigo. Vamos começar o sacrifício. Ui, como ele é mau. Sim, está pressentindo o sacrifício. Eu salvar Dino Boy. Fogo ainda aceso. Me larguem! Larguem de mim, seus bobos! Faço mais fogo. O Deus do Fogo. Deus do Fogo zangado conosco. Não, seus tolos. Só eu controlo o Deus do Fogo. Continue o sacrifício. Para trás, tolos. O Deus do Fogo procura mais vítimas. Deus do Fogo, muito depressa. Hug cai fora. Dino Boy, onde? Estamos aqui, Hug. Dino Boy, vem! Covardes! Covardes! Venham cá! Você acabou mesmo com eles, Hug. Andy, vamos para casa. Agora, Moro, Timbal. Ele diz ser seu escravo para sempre por entregar filho. Diga que estou às ordens. E se o garoto precisar de uma babá, eu estarei disponível. E falo
por Brandt também. Distribuição World Vision, Cavalo de Fogo. O Rei dos Cavalos, versão brasileira Telecine. Vamos, cavalinhos, vamos! Ei, ande logo com eles. Vamos lá. É por ali. Já estou indo. Brutus, rápido. Vamos, Brutus. Eu estou tentando ir o mais rápido possível. Ai, Brutus, cuidado. Dorim, cavalo de fogo. Puxa vida, Dorim, eu sinto muito. O que aconteceu, Dorim? Brutus, Dorim, vocês estão bem? Estamos sim, quer dizer, eu acho que estamos, né? Agora a gente vai perder todo mundo de vista. É tudo por minha culpa. Cavalo de fogo, por que você não vai com o Brutus? Nós ficaremos bem. Você vem nos buscar mais tarde. Está bem. Precisamos descobrir para onde os diabinhos estão levando os cavalos. Vamos, Brutus. Espera por mim. Tenha cuidado, Brutus. Prontinho. Agora tenha calma. Ai, eu acho que estou indo um pouquinho tonto. Rápido, se quisermos alcançá-los. Cavalo de fogo. É você? Cavalo de fogo, tem alguma coisa errada? Cavalo de fogo, você precisa voltar para o santuário imediatamente. Precisamos de você. Mas eu não. Por favor, o tempo é curto. Estou ficando mais fraca a cada minuto. Eu escolhi você para ser o meu sucessor. Volte agora e não diga a ninguém onde você está indo. Mas acontece que eu não posso. O que está acontecendo, hein? Com o que você está falando? Você deve. É sua obrigação. Ora, ora, ora. Você não é o cavalo de fogo e um amiguinho também. Eu não sou nenhum pequenininho. Tenha cuidado, Brutus. Esse indivíduo é perigoso e se irrita fácil. Eu estou lhe avisando. Para trás. Então venha. Vamos ver se vai viver. Em cima da sua grande reputação. Você está bem, Dorim? Estou sim. Ai, meu Deus. É o Rodla Todd. Cavalo de fogo, volte imediatamente. É sua obrigação. Não diga a ninguém onde está indo. Cavalo de fogo! Mas que covarde! Cavalo de fogo! Aonde você vai? Cavalo de fogo, volte! Ai, ele está fugindo! Ah!
foi embora e deixou ele sozinho. Deve haver algum motivo. O cavalo de fogo não sairia assim. Vamos, Dorin. Mas aonde nós vamos? Vamos seguir esse Rotlador e salvar Brutus. E depois vamos encontrar os outros cavalos roubados. Mas sem o cavalo de fogo não será muito fácil, não. O cavalo de fogo vai voltar. Eu sei que ele vai. Cavalo de fogo. Ah, Deus, só de fogo. Isso, olha só. Cavalo de fogo. Esperávamos que você chegasse a tempo. Eu vim assim que pude, Lord Samson. Como ela está? O fim está próximo, infelizmente. Você deve entrar. Ela está chamando por você. Obrigado, Samson. Pare! Deixa-me passar, saia da frente. Thunderbolt, saia da minha frente. Isso está errado. Saia da frente. Saia da frente, Thunderbolt. Por que o cavalo de fogo deve ser o sucessor? Ele nos deixou há muitos anos para servir a rainha Sarâmia. Nosso novo líder deve ser um dos nossos. Está se candidatando? Eu sou o que mais merece. Todo mundo sabe disso. Mas foi ela quem me chamou. O cavalo de fogo tem razão. Ela o escolheu. O assunto está encerrado. Eu me recuso a aceitar isso. Cavalo de fogo, eu peço desculpas por Thunderbolt. Não é necessário, Samson. Eu o conheço muito bem. Agora, eu tenho que ir. Ela está me esperando. Cavalo de fogo, que bom que está aqui. Chegue mais perto. Eu tenho muita coisa para lhe dizer e o tempo é curto. Você tem certeza que eu sou a escolha certa? Eu estou longe do santuário há muitos anos. Eu considerei isso, cavalo de fogo. Existe um outro que conseguiu o direito de ser rei. Nosso inimigo mortal, Rotladod. É uma grande ameaça para todos os cavalos de Darshan. Só você poderá salvá-los. Não falta muito, não. Ai, Dorin, tem certeza de que isso é um atalho? Eu não sei. Eu nunca estive aqui antes. Ah, é? Espera só até eu chegar lá em cima. E agora, Dorin? Olha lá, Sara. Oh, o castelo de Jabolim. Escuta isso. O quê? Então é aqui que estão todos os cavalos roubados. É, e olha só quem está chegando ali. É o Brutus. E aquele centauro? Aqui tem mais um pra você. Cuidado! Eu não sei quem Rotlador pensa que é, afinal. Sabe, ele entra aqui e começa a dar ordens. Nós nem sabemos se ele é um gato ou um cachorro. Onde está a Lady Diabolim, seu inseto? Ela está no castelo, Lorde Rotlador, senhor centauro. Ah, é verdade? Eu cuido de você mais tarde. O que será que Diabolim quer com todos esses cavalos? Eu não sei, não. Mas é melhor a gente tirar o Brutus de lá antes que seja tarde demais. Ora, Rotlador, você e os diabinhos trabalharam muito bem. Olhe todos aqueles cavalos. E são todos meus. É, todos seus. Se você cumprir o seu trato no acordo. Eu sempre cumpro a minha palavra. Esplêndido. Então amanhã a esta hora, você será o rei dos cavalos e eu serei a rainha de Darshan. Meus amigos, ela morreu. Viva Cavalo de Fogo! Rei dos Cavalos! Viva o Cavalo de Fogo! Rei dos Cavalos! Por favor, meus amigos, eu ainda não sou o rei. E nunca será se eu puder evitar isso. Pare, Thunderbolt! Precisamos fazer a coroação o mais rápido possível. Vamos começar os preparativos imediatamente. Parabéns, Cavalo de Fogo. Delize? É você mesmo?
Oi, cavalo de fogo. Já faz tanto tempo. Muito mesmo. Sentimos sua falta aqui. Você está muito bem. Você também, cavalo de fogo. Mãe! Mãe! Mamãe! Meninos, comportem-se. São seus filhos? São. Darius, Nizar, este é o cavalo de fogo, nosso rei. Puxa, o cavalo de fogo! Oi, mamãe falou muito sobre você. Oi, meninos. Oi, cavalo de fogo. Vejo que já conheceu os nossos filhos. É, e você deve se orgulhar muito deles. Ih, eu acho que o caminho está... Tô pensando que eu vou entregar. Como vamos passar por ele? Se eu não conseguir enganar um bobo desses, eu desisto. O quê? Poxa vida, meu pai. Eu pego, hein? O quê? Agora eu pego. Você tá pensando que pode se esconder de mim? Mas olha só. É o que ele pensa. Brutus? Sara! Dorin! Brutus! Eu tinha certeza que vocês não iam esquecer de mim. Vamos sair daqui. Não precisa falar isso novamente. Princesa Sara, não deixe a gente. Não se preocupem, nós voltaremos para salvar todos vocês, eu prometo. Tá bom, então vamos nessa. Ah, olá, embaixo. Imagino que queiram saber por que eu chamei aqui hoje. Essa não. Vocês tiveram sorte por serem os escolhidos entre todos os cavalos de Darshan para ajudarem Rotladod e eu a destruirmos o santuário dos cavalos. O quê? Eu lhe disse, nada poderá forçá-los a nos ajudar. Oh, Rotladod, tenha um pouco de confiança. Com uma pequena ajuda dos espectros. Temos que avisar todo mundo no santuário dos cavalos. Eu adoro cavalos. Você tem? Socorro! Socorro! Rotladod! Diabolê, socorro! Ele está delirando! Estão tentando me sequestrar! Socorro! Me soltem! Socorro! Quieto, Brutus! O que está vindo com você? Estão eles, ladrões de cavalo. Novamente não. Essa princesa intrometida do ídolo, capture-a. Vamos, vamos. Socorro. Fica quieto, Brutus. Peraí, quer que eu vá atrás deles? Não precisa, eles não podem nos impedir agora. Cavalos! Estão prontos para seguir o novo rei numa batalha? Sim! Rápido! Não olhem para baixo de jeito nenhum! Adeus, princesa Sara. Adeus. Cavalos, adiante! Eu adoro uma parada. Jaboli! Então, por que demoraram tanto? Onde está a princesinha? Ela caiu de um precipício. Dentro do rio. Que pena. Eu não sabia que se importava. Eu quis dizer, que pena que eu não estava lá para ver, seu idiota. Agora vamos andando. Eu tenho um encontro marcado com destino. Que é esse tal de destino? Não interessa. Vamos. Conseguimos. Obrigado por me salvar. Desculpe, se eu dei tanto trabalho assim.
Mas o que deu em você, afinal? Deve ter sido um feitiço, sei lá. A gente pensa nisso depois. Agora nós temos que ir ao santuário avisar os outros cavalos. Só. Oh, nós temos um cavalo de fogo. Cavalo de fogo. Nós estamos aqui hoje para nos despedirmos da nossa amiga e líder e para dar as boas-vindas ao novo rei, Cavalo de Fogo. Viva! Silêncio! Nós não queremos o Cavalo de Fogo como rei. Ele não conquistou essa honra. Por favor, Thunderbolt. Vocês não veem? O Cavalo de Fogo não é um dos nossos. Ele não merece ser rei. Vamos ouvir o que o Thunderbolt tem a dizer. Nós precisamos de um líder que tenha sido sempre leal ao santuário. Um que fique aqui e que se dedique só aos cavalos de Darshan. Aqui está a sua resposta, Thunderbolt. Muito bem, façam como quiserem, mas eu me recuso a ficar num santuário governado pelo Cavalo de Fogo. Vamos embora, Galize. Vamos? Mas, Thunderbolt... Você é minha família e você vem comigo já? Sim, Thunderbolt. Mas, mamãe, nós não queremos sair do santuário. Vamos, crianças. Vocês ouviram seu pai. Sinto muito, Cavalo de Fogo. Eu sei como ele se sente, Samson. Tomara que a gente chegue a tempo. Eu só tô querendo chegar lá, Vivian da Silva. Por favor, aceite esta coroa, Cavalo de Fogo, simbolizando o seu novo reinado. Cavalo de Fogo! Mas como ela se atrasa? É uma intrusa! Cavalo de Fogo, você está aqui? Sara! Diabolim e Rotladod vão atacar o santuário com um exército de cavalos. Samson? Sim, majestade, eu ouvi. Majestade? Mas por que ele o chamou assim? Você precisa saber, Sara. Eu fui eleito o rei dos cavalos. E isso significa que você vai ter que ficar aqui para sempre? Infelizmente sim, Sara. Mas vamos ao que é mais importante. Nós temos que proteger o santuário. Eles estão vindo, centenas de cavalos! Todos a seus postos! Eu tenho que ir. Cuidado, cuidado! Peguem eles! Eu não posso ir. O que quer dizer? Eu não posso ir com você. O santuário é o meu lar. E eu vou voltar. Eu proíbo. O que você está fazendo é errado, Thunderbolt. Vamos, meninos. Olhem! Naquela ponte. Eu tive uma ideia. Vamos. Elise, pare onde está Rotladod. Então, nos encontramos de novo, poderoso Cavalo de Fogo. E desta vez você não me escapará. Mamãe! Vamos, Rotladod, eu não tenho o dia inteiro. Exatamente o que eu precisava. Cavalo de fogo, não! É hora de se despedir, Cavalo de Fogo! Ainda não!
você terá que se entender comigo. Meu pai! Eu ainda estou no pai. Diabolim! Vou dar a esses imbecis o gostinho do meu chicote. Adeus, cavalo de fogo. Nós nos encontraremos novamente, eu prometo. Obrigado, Thunderbolt. Você chegou na hora certa. Eu estabeleço a seu respeito, cavalo de fogo. É uma honra servir ao seu lado. Oh, Thunderbolt, eu sabia que você não os abandonaria. Alguma coisa me diz que vocês três tiveram muito a ver com a nossa vitória. É, você vai ficar mesmo, cavalo de fogo? Você vai ser o rei? Doído, seu imbecil, você não disse que Sarah caiu de um precipício? Ela caiu, eles caíram. Oh, cale-se! Me leve pra casa! Agora que o perigo já passou, vamos receber o nosso novo rei. Espere, Samson. Sim, cavalo de fogo. Infelizmente, eu não poderei ser o rei. Hã? Mas, cavalo de fogo, você deve aceitar a coroa. Eu falei com o Elmense antes. Você é o maior cavalo de toda Darshan. Infelizmente, o meu destino está em outro lugar. O dever do cavalo de fogo é com toda Darshan. E seria egoísmo nosso mantê-lo aqui. Mas eu vinha pensando que você daria um bom rei, Thunderbolt. E depois de hoje, acho que já está preparado. Eu não sei o que dizer. Não diga nada. Governe sabiamente. Estou tão orgulhosa de você, Thunderbolt. Eu também, papai. Ela fez uma boa escolha. Ah, cavalo de fogo, graças a Deus tudo terminou bem e eu não vou perder você. O que a gente faria da nossa vida se não fosse você? Isso é uma coisa que vocês nunca terão que se preocupar, crianças. Mosquito, Mosquete, Moscardo Lei, os voluntários. Ah, bom dia, senhorita Godofreda. Bom dia, majestade, senhor soberano, rei, etc. Como resmunga? Secretária, venha até aqui. Senhorita Godofreda, o que há para hoje? Algo com referência ao exército. Oh, sim, eu ditarei uma proclamação real. O exército do rei terá que ficar em perfeitas condições. Temos que parar de fazer hora por aqui. Por falar nisso, envie-me os três oristas piores, os três guardas tontos. As garotas lá do escritório disseram que o rei vai começar a tirar a ferrugem de nós três. Que nada, ele enferrujará antes de fazer isso. Agora, atenção. A bola 8 na caçapa do lado. Vejam que jogada. Prestem atenção, prestem atenção. Todos os guardas do palácio devem se apresentar na sala do trono acelerado. Isso é só. Ah, vocês ouviram bem? Mas agora não vamos errar. Certo, temos que salvar o rei. Salvemos o rei! O rei! É por isso que o castelo está gelado. Alguém esqueceu a porta aberta. Tem alguém que está dando cabeça na casa? Por que demoram os meus guardas prontos? Soem as trombetas!
deveriam ser juntados daqui para fora. Porém, vão receber aulas de disciplina em primeiro grau. Pois bem, mande entrar o sargento. Homens, este é o novo manda-chuva. O sargento vai fazer de vocês três soldados, nem que nos mate. Sargento, fogo na turma. Sim, senhor, muito bem. Quando a vista armada, quero ver apenas cotovelos e salvos. Em frente de massa, em direção à direita, massa, em direção à esquerda, massa. Quando avistar massa, em marcha. Marcha. Vamos, ordinários, marchem, marchem. Para trás, marchem. Eu já ouvi falar em ordem unida, mas isso é ridículo. Um, dois, se ajudasse um pouquinho mais, teria sido um bom encanador. Agora, homens, a lição número um. Nós vamos entrar a porta por esta porta. Isso é muito simples. É só usarmos ariete. O que tem a fazer é agarrar algo pesado e derrubar a porta com objeto pesado. Pegaram? Muito bem. Acelerado, então. Ele parece bem pesado. Conseguimos! Eu aposto que o sargento está orgulhoso. O sargento! Ah, vocês estão todos detidos. Vão todos para beber. Vamos, acelerado! O que será que quer dizer beber? Isso é carnaval, ué! Agora um exemplo. Seguido ao alvo. A minha área do alvo à esquerda. Pode atingir a bola preta. Entenderam? Muito bem. Galera, baioneta! Pronto! Atirem! Bem, pelo menos acertaram no alvo. Agora, homens, quero que escalem esse muro como bons soldados. É gente! Bem, desta vez eu não entendi nada. Eu devia ter ouvido minha mãe entrado na farinha. Bendigo, na marinha. Muito bem, vocês estão a par do correto procedimento militar para salvar mulheres. Eu vou ser a mulher. E quando eu gritar, quero ver um salvamento no duro, bem real. Muito bem, vamos fazer isso direitinho. Socorro, salve-me, socorro! Muito bem, Moscardo. Esticaremos a capa e você joga ele aqui. Ela aqui. Voltarei um segundo com uma senhorita. Espere-me. Pronto, não? Lava ele. Ah, vai ser difícil encontrar emprego depois de sair do exército. Muito bem. A ideia aqui é acerte o alvo e abaixe antes que ele o acerte. Bem baixinho, você é o primeiro. Acho que falou comigo. Não é assim. Você deveria acertar no alvo assim. Falta! Oh, atingiu-me quando eu estava de costas. Tem que ser assim. E agora, homens, é a última chance. Bem, quando o rei aparecer no guardião, só o que tem a fazer é dar-lhe uma salva de 21 tiros. É só puxarem a corda e ela dispara todos os canhões. Eis nosso rei agora. E como vai o treinamento, sargento? Bem, bem, senhor. Ora, muito bem. Agora, homens, todos na linha de fogo. Pronto, sargento. Fogo! Eu espero uma desculpa para isso, sargento. O que faremos agora, sargento? Não sei o que vocês farão, mas eu vou dar o fora daqui. Aí vem sua majestade. Mas se eu conseguir pegá-los, vou transformá-los em 1000 pedaços. Como diria o sargento, em frente, marchem. Um, dois. Voltem aqui, seus covardes. Vai fogo! We mainly hate to
tell you, but we have to be off. We mean the time has come for us to go. But you know, Ricochet, Goofy Guys, and old Peter Potamus, yes, a whole lot of us will return. And we hope that you will be around for a peek. When we come back next week, we hate to go. It makes us feel so bad, awfully sad, even mad. We wish we never had to go away. We'd like to stay, so we say, we really hate to tell you, but we have to be off. We mean the time has come for us to go. But you know, Ricochet, Goofy Garden, old Peter Potamus, yeah, the whole lot of us will return. And we hope that you will be around for a meet when we come back next week. Be sure to see the Magilla Gorilla Show. And there he goes, Peter Potamus. Ei, Pico Pico! Bem, eu fiz para um lado só, Pico. Ora, mas trate de dar um jeito. Você sabe que eu adoro tomar banho de sol. O que foi que disse, Pip? Uau! Será que eu estou sendo intrometido por acaso? Eu não devia perguntar. Oh, deixe disso! Eu não estou em moda! Certo, Duxo! O que você é, um homem ou um rato? Eu sou hipopótamos e maus. Com essa cara simpática, você deve ser um quinzinho. O que é um quinzinho? Eu jamais devia perguntar. Saia da minha propriedade! Nunca discuta com uma dama. Você foi longe demais, senhor. Por que que você é, um homem ou um rato? Eu preciso responder. Você é um mané. Aqui vamos nós. Suma-se, seu horrível mané. A quem você chama mané, quinzinho? Com essa cara, ele só pode ser mesmo um quinzinho. Então pode mandar brasa, mal de mané. Ele é um mané gordo. Ele é um quinzinho. Mané. Quinzinho. Mané. Parem! Ora, não brigue por isso. Vocês não deviam pensar em ódios já passados. Sejam bons vizinhos e parem com essa briga. O quê? Sem brigar? Ele não passa do mané mariquinhas. É um quinzinho bobo e agora nós vamos brigar, viu? Vai subir. Eu vou passar por cima dessa situação. O que fez, Pete? Uma revolução? Muito pior, eu caí numa briga de família. Vamos tirar o balão do alcance deles. Tarde demais. Oh, isso fraturou os meus planos. Parece que dessa vez a coisa saiu errada. Cessem o fogo! Maldi, já tô sem munição! Não tenha medo! Vai buscar mais munição pra gente continuar a briga! O que faremos, Pito? Primeiro arrumar o balão! E depois eu vou tentar acalmar as coisas entre aqueles dois! Basta eu usar o meu velho charme! Eu sempre tive jeito com as mulheres! Afinal de contas, brigar não é bom! Ela ouvirá a razão! Como tem passado, madame? O que está fazendo aqui na minha propriedade, seu quinzinho? Pois eu vou lhe ensinar a não vir abusar de uma pobre moça indefesa. E agora, suma-se daqui! Ainda bem que é do sexo fraco. Se fosse do forte, ela o teria massacrado. Toda briga tem dois lados, Tico Mico. Portanto, vamos dialogar com o outro lado. Espero que esse lado seja mais amigável que o outro. Ei, onde ele foi? O que que você tá fazendo aqui na minha propriedade, seu louco e ridículo mané? Mané? Eu sou louco e ridículo mané. Potamos é meu nome. Peter Potamos. Lixo com qualquer outro nome cheira a mesma coisa. Agora, suma-se. Ei, Pi! Ei, Pi! Onde você está? Eu não devia ter perguntado.
Você não vai falar de novo com aquela tempestade, não é? Dessa vez tudo será diferente. Eu vou levar a minha munição. Levarei pra ela essas flores. Mulheres adoram presente, sabe? Ela ouvirá a minha razão. Que vem! Esses montanheses não dão chance pra ninguém. Portanto, vamos usar um truque. Olá, vizinho. Como vão as colheitas este ano, hein? Bem, pois vou lhe contar, amigo. Nós já colhemos bastante. Aí nós embrulhamos, amarramos direito e mandamos tudo pro mercado. Ficar parado com meu raio imobilizador, eu poder parar o mundo, mas ninguém poder me parar. O Barão Púrpura. E agora a minha limpeza diária das lojas. Oh, joalheria Giovanni. Vamos ver, vou pegar alguns diamantes, uns dois rubis e meia dúzia de esmeraldas. Agora embora eu vou, carregadinho de joias. Finalmente em casa, em meu esconderijo secreto nesse cobertura. 5 milhões de dólares, não foi um dia muito ruim. Há qualquer coisa estranha. Todo mundo parado. Até mesmo a boca do sinuca. Talvez tenha deixado um recado, é isso? Ainda bem que você apareceu, Nojento. É um caso muito simples de assaltos impossíveis. E aí vem um suspeito, pilotando um velho avião púrpura. Eu mesmo prenderia, mas sinto-me como se fosse apagar. Eu vou cuidar desse tal de... Barão Púrpura. Se eu já limpar a cidade, amanhã o mundo. E por que não? Ninguém pode me impedir. Oh, Tenente Rabugento, o incansável cão detetive. Mas eu não preciso me preocupar. Você estar no aparelho de televisão, eu estar seguro aqui. É o que você pensa, chucrute. Ei,
foi um bom truque, mas eu tenho um ainda melhor. Eu vou espirrar no caixa esse maravilhoso aço líquido. Ei, eu quero sair daqui. E agora vamos dar um passeiozinho. Ah, 10.000 pés de altitude me parece um bom altura. Bem, eu me desenhei rabugento. Tudo bem com você? Isso é impossível não poder ser você. Você riu cedo demais. Porque agora você vai parar de me seguir para sempre. Nem sinal daquele rabugento Rimmer. Quem foi que te disse isso? Ah, essa voz. Ele deve estar voando por aí. Santos chocrutes. E ele está mesmo naqueles asas voadoras. Você está rindo muito cedo, Hercão. Uma montanha gelada não pode me deter, mas eu posso deter você com meu velha e super máquina do raio paralisador. Pode ir parando com esse risado idiota, pois vou pegar você agora. Cachorro de sorte, mas agora nada vai impedir que eu pegue você. Oh, mas que lugar para uma pedra. Esperto, repugnento, mas o Barão Púrpura tem um plano mais esperto ainda. Eu vou fugir. Aquela cachorra detetive jamais me encontrar a 5 mil milhas de distância e 50 mil pés de altitude. Ah, é muito tranquilo aqui em cima, a não ser aquele nuvenzinha barulhenta que me segue. Hã? Nuvem barulhenta? Isso só pode significar o rabugento. Ah, você me espera alcançar nesse sucata voadora feita em casa? E tá bem, cão boboca. Vamos ver se você ser bom mesmo. E para que eu não perca a disputa, eu vou cuidar de alguns detalhes como... Permita parar os seus asas, tenente. Artung, tenente. Quando estiver pronto para começar a disputa, é só me avisar. Ele vai ver o que é bom para tosse. Muito bem, cachorro. Vamos iniciar a disputa. Mas, naturalmente, eu vou ganhar. Como poderei perder? E como poderei errar? Preparar, apontar, fogo! Ei, pare de tapar meu micro imobilizador, seu cachorro burrão! O tiro vai sair pela culatra! A culatra? Estou completamente imobilizado! A cidade está impotente para enfrentar o Barão Chefe Sinuca. É melhor fazermos um acordo com ele. Nada disso, senhor prefeito. Sem acordos, eu vou prendê-lo. Ah, aí vem ele. Para, mas quem diria, é o Barão Púrpura. Está imobilizado? Qualquer dia a cidade vai fazer uma estátua de você. Senhor prefeito, que tal uma estátua minha segurando corajosamente este imobilizador? Oh, não. Ele se imobilizou acidentalmente. Bem, ele voltará ao normal daqui uma semana. Mas, por enquanto, poderá enfeitar o parque da cidade.
7, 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